aqui para começar mais uma linha para vocês, meus aluninhos do maternal. Então vamos lá começar com a nossa oração, conversando com o nosso papai do céu. Vamos lá? Junta as mãozinhas assim, ó. Vamos contar até 10. Vamos lá? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, ó. Vamos unir e vamos orar. Papai do céu, muito obrigado por mais um dia que amanheceu. Obrigada por ter uma casinha para morar, uma família para me cuidar, uma vovó, uma mamãe, um papai para me amar. Obrigada pelo alimento, obrigada pela chuva que caiu, obrigada pelo sol, pelo dia e por ter uma caminha onde dormir. Abençoe esse dia maravilhoso, nos protege e livra de todo mal. Amém. Vamos cantar uma musiquinha. Hoje eu trouxe o meu amigo Pandeirinho para animar as musiquinhas. Vamos lá? Vamos cantar a musiquinha. Sabe qual? Uma musiquinha bem legal. Que é a musiquinha, sabe de quem? De quem? De quem? Do sapo não lava o pé. Vamos lá? O sapo não lava o pé, não lava porque não quer. Ele mora lá na lagoa, não lava o pé porque não quer. Que chulé. O sapo não lava o pé, não lava porque não quer. Ele mora lá na lagoa, não lava o pé porque não quer. Mas que chulé. Outra? Vamos cantar outra do sapo? Sapo pururu, na beira do rio. Quando o sapo canta maninho, é porque tem frio. A mulher do sapo deve estar lá dentro, fazendo rede a maninho para o casamento. Fazendo rede a maninho para o casamento. Vamos para outra musiquinha? Borboletinha tá na cozinha, fazendo chocolate para a madrinha. Poti, poti, perna de pau, olho de vidro, nariz de pica-pau. Borboletinha tá na cozinha, fazendo chocolate para a madrinha. Poti, poti, perna de pau, olho de vidro, nariz de pica-pau. Uau! Agora, vamos para a nossa tarefinha do livro, tá bom? Na nossa tarefinha do livro, não lembro se eu marquei essa tarefinha, mas se já estiver marcada, vocês vão fazer, tá bom? E se não fizeram, façam aí, tá certo? Que tia marcou na semana na quarta-feira. Se não estiver marcada, vocês podem fazer, tá bom? Mesmo assim. Que é aqui, ó, da família. Ó, vocês vão pintar a cena, tá? Aqui tá mostrando que todas as pessoas de uma família podem ajudar nas atividades, ó. As atividades de uma casa podem ser divididas entre as pessoas da família. Ó, o filhinho ajuda a guardar os brinquedos, a filha mais velha lavar os pratos, a mamãe varrer a casa e o papai ajudar a passar roupa. É ou não é, gente? Sim, sim. Aí pinta a cena todinha, tá certo? Na segunda folha, é aqui, ó. Se já fizeram, não tem problema, tá bom? Ó, a outra é essa aqui, ó. Cada família gosta de passear em lugares diferentes, tá? A gente não pode estar passeando agora, viu? Presta atenção, porque estamos no lockdown. Estamos em meio à pandemia e não é para estar passeando por aí. Se não pode vir para a escola, que é um lugar fechadinho e protegido, pode estar na rua? Não, gente. Pode estar por aí passeando? Não. Mas antes, a gente podia passear, né?
e ia para vários lugares passear. E gostava de passear onde com a família? Ó, na praça, no shopping, no parque, na praia, piscina e zoológico. E vocês vão pintar a imagem que representa um lugar que a família gosta de levar todo mundo para passear, tá bom? Hoje não pode, mas podia, né, passear. E depois que a gente terminar, não vai pintar esse do coelhinho não, que nem agora não, tá? A gente pula do coelhinho e vamos para a tarefinha que a gente já fez sobre o lugar que a gente mora, que é aonde? Na casinha, que eu já volto com a história da casinha. Deixa eu só dar uma pausazinha aqui para tomar uma aguinha. Já volto. E depois da aguinha, vamos cantar a música da casinha. Fui morar numa casinha infestada de cupim, pim, pim. Saiu de lá, uma lagartixa, que olhou pra mim e fez assim, ó. Fui morar numa casinha enfeitada de florzinha. Saiu de lá, a princesinha olhou pra mim e fez assim, ó. Mandou um beijinho para mim. E vocês vão pintar bem colorida a casinha, tá bom? Quando terminar, aqui, ó, tem outra. Vocês vão circular a casinha que mais parece com a sua. Essa ou essa? Não sei, vocês vão dizer. Essa aqui, titia. Aí circula. Não, a minha parece com essa, que eu moro numa casa em cima da outra. E circula, tá bom? Não, eu moro numa casa assim. E circula, tá certo? Aí, para terminar da casinha, nós vamos fazer aqui. Tem mais duas, tá aí? Que é essa aqui. Cadê? Deixa eu mostrar, tá amassadinho aqui. Que é aqui, ó. Tem mais essa. Ó. Tá faltando o que pra entrar em casa? Pra entrar na casa, tem que ter uma porta. Vocês vão desenhar a porta e a janelinha. Tá aqui, pra entrar o ventinho na janelinha e a portinha pra entrar em casa, né? Senão não vai poder entrar. Tem que ter a portinha pra entrar em casa e a janelinha pra entrar o ventinho e a luz do sol também pra clarear, como ilumina aqui, ó. Pela janelinha e pela telinha aqui que entra a luz do sol. Tá vendo como tá claro? Ó, clareou mais. É o brilho do sol que tá iluminando a sala de aula que tia tá aqui, tá bom? Pronto. E para terminar, vamos levar cada animal para sua casinha. Os animais também têm casinha? Tem sim, gente. Eles não moram na rua. Vocês já viram um animal na rua? Quando ele mora na rua, que ele foi abandonado. E é muito triste. O bichinho mora na rua, ele vai passar frio, fome e vai morrer. Coitadinho dele. Olha só. A aranha mora na teia, lá no galho da árvore. Leva ela pra lá, ó, ligando. Quem mais? Com cor diferente. Você vai pegar uma corzinha de lápis de cor. Vamos dizer, vou pegar o vermelho. Vou levar a aranha lá pra teia. Aí eu pego o verde. Tá? Você pega qualquer cor. Tá certo, tia? Só tá sugerindo. Aí eu pego o verde. Vou levar o passarinho pra onde? Pro formigueiro? Não. Pro ninho. Aí eu pego outra cor. Eu vou escolher laranja. Você escolhe outra cor com a mamãe. A cor que você mais gostar. Tá bom? Aí eu vou levar a formiguinha pro ninho? Não. Vou levar a formiguinha pra teia? Não, senão a aranha vai comer ela. Eu vou levar ela pra o formigueiro. Cheguei no formigueiro e lá ela chegou na casinha dela e ficou feliz. Cada um na sua casa. E foram dormir felizes porque ficou de noite. E eles foram dormir. E assim terminamos a nossa tarefa de hoje, tá? Hoje só um pouquinho, porque hoje é sexta-feira. E lembrando a vocês
que segunda tem mais. E tem tarefa do caderninho e tarefa dos livrinhos que vocês vão ficar com ele. Não me devolvam livrinhos, não venham trazer, tá? Ficam com o livrinho, fiquem com os livrinhos em casa. Vocês só vão trazer quando a gente voltar às aulas, no dia 29, se Papai do Céu nos permitir voltar dia 29, tá? A gente crê que vai acabar esse decreto aí da pandemia e a gente volta dia 29, aí vocês trazem os livros pra eu corrigir e os caderninhos também, tá certo? Vocês vêm buscar o caderninho, tá, de cada um, que vai estar separadinho, tá? A tia vai estar entregando aqui segunda-feira com a tarefinha da semana. Vou explicar de novo. Da semana, e cada data vai estar separadinha de um dia. Vai ter a data de segunda, dia 22, terça 23, quarta 24, quinta 25 e sexta 26. É para fazer tudo de uma vez? Não, porque tem tarefa de caderno e livro. E o coleguinha vai ficar o quê, ó? Cansado e não vai querer fazer tarefa, tá? É um pouquinho e um pouquinho. Tá bom, gente? Beijo pra vocês. E agora eu vou contar uma historinha. Quem quer ver uma historinha? Vou contar pra vocês. A historinha sobre quem? Do livro das máscaras. Eu sei que vocês gostam do livro das máscaras. Vamos ouvir o livro das máscaras. Olha só. Tia Silvia virou um pirata. Vamos ver? Olha só. Eu sou um robô vermelho. Bip, bip, clack, bus, bip, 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 bip. E agora? O que eu serei? Vamos ver? Agora eu sou um super-herói veloz. Ao resgate! E agora? Agora eu sou uma bruxa malvada. Olha os meus olhos. Ui! E agora? Eu sou um pirata orgulhoso. Ei, Marujo! Gostaram? Agora eu acabei e tchau, até segunda, se Deus quiser. Tchau, tchau, minha gente!